Em Governador Valadares, um homem de 34 anos, ele foi baleado enquanto estava sentado na varanda de uma casa junto com o avô. É a dupla suspeita da tentativa de homicídio, é procurada pela polícia. Quem vai falar sobre isso é ele, Ivan Duarte. Oi, Ivan, parabéns pelo dia do repórter, meu amigo. A informação, boa tarde. Vamos lá, Nico. Muito obrigado. Parabéns para você também, que é um repórter de muita excelência, que eu sei. E a gente chega nessa primeira participação aqui com uma notícia triste, né? Essa tentativa de homicídio registrada no bairro Santa Rita, na rua Campos Salles. De acordo com as informações que a gente tem, a vítima é um homem e ele tem 34 anos de idade. Consta no boletim de ocorrência que este homem estava na varanda da residência em que mora com a avó, conversando com a avó dele, quando dois homens chegaram em uma motocicleta. O garupa desceu, sacou uma arma de fogo e acabou efetuando 3 disparos. Desses 3 tiros, um acabou atingindo a vítima na escápula dorsal. Mas ele foi socorrido, Nico, e levado para o Hospital Municipal aqui de Governador Valadares. A gente apurou e ele não corre risco de vida. Os policiais militares foram, claro, acionados para esta ocorrência e o pessoal da 5ª CIA, né, 5ª Companhia Independente, ficou responsável por atuar neste caso e eles estão à procura do paradeiro desses dois suspeitos de cometer esta tentativa de homicídio. A gente sabe que o Santa Rita é o maior bairro de Governador Valadares e se alguém tiver presenciado alguma coisa, tiver alguma informação, é de suma importância que contribua com a Polícia Militar e repasse essas informações através do Disque Denúncia. Os números são 2 possibilidades, são os que eu vou falar agora. 181 e 190. Toda a informação pode ajudar a polícia a chegar nesses dois suspeitos, como eu disse, que chegaram no local da tentativa de homicídio em uma motocicleta. Então, se alguém souber de algo, pode e deve, claro, informar a Polícia Militar. Nicomedes. Tem alguém, né, Ivan, que anotou placa, viu detalhes, né, cor de capacete, adesivo, camisa, alguma escrita, que pode chamar a atenção, mandar para as forças de segurança, pelo menos trazer essas pessoas para responderem. Mas que tristeza, né, Ivan? A memória que fica o avô agora, né, sabendo que o neto, né, alguém tentou contar a vida do neto ali do lado dele, né? Do lado dele, né? Não é um homicídio consumado, mas é um susto muito grande pro avô. Obrigado, viu, Ivan.